Pessoal, eu levei uma flor dessa pra Silvanejo. Levei, né? Mas quando eu cheguei lá, eu não cheirei, não. Mas não, o cheiro não era muito bom. Não resolveu muito o problema, não. Tava com medo de apanhar da mulher, mas não resolveu, não. Levei uma flor dessa pra agradar, mas não tem cheiro bom, não. E eu não cheirei antes. Um pé de pinhão roxo. Ó, o pé de pinhão roxo, aqui dentro do riacho seco. Aqui, ó, pé de mamona. Pessoal, eu estou aqui, eu vou ver se eu acho um pé de melancia ali pra mim comer. Ó, um pé de feijão, ó. Aqui é pé de feijão, meu Deus do céu. Não sei se aqui é pé de feijão, não. Agora eu fiquei em dúvida. Eu vou ver se eu acho ali a melancia, que eu tô morrendo de fome. Vou ver se eu acho a melancia ali. Para encostar o caminho, ó. Para eu não subir para ali, eu vou entrar por aqui. A coluna não é muito boa, não. Não é desgraça a coluna da gente. Deixa eu ver se não tem nenhuma italiana por aqui, nenhuma abelha. Ah, meu Deus, sei lá. Vamos lá. Ai, ai. Ai. Ah, um monte de areia aqui, ó. Areia. Tô com fome, vou ver se eu acho uma melancia de cavalo. Ai, ai, ai. Ui, ai, minha coluna. Ai, ai. Aqui é só pra doido. Pessoal, olha como cresceu aqui essas plantas. A última vez que eu vim por aqui tava bem pequenininho. Ó, aqui passa um sifão, viu? Ó, o sifão passa bem por aqui, ó. Tá bom? Bem por aqui. Olha como tá aqui grande. Pessoal, ó. Sem ter água. Mas olha como tá. Oh, meu Deus, eu queria que eu ache a melancia de cavalo. Deixa eu ver. Espero que eu ache a melancia de cavalo. Tô com fome. Eu nunca lembro de trazer a melancia. É, merenda. Olha como tá murchinho, pessoal, já. Então observa que tá murcho, ó, né? E tá morrendo, ó, as folhas. Secando, ó. Então, cresceu, mas tá murchinho, né? Deus queira que eu ache a melancia de cavalo. Vou procurar essa melancia pra mim comer, que eu tô com fome. Agora eu acho que ela vai estar quente, viu? Essa areia cansa a gente demais. A gente fica cansado de andar nessa areia. Ai, ai. Espero que eu ache uma melancia. Ai, ai, ai. Vamos torcer para achar a melancia. Será que isso aqui é de comer? Vamos lá ver se ainda tem melancia naquele pé. Ó como a areia aqui, pessoal, é, ó. Ó o tanto de areia aqui, ó. Seca, muita areia.
Silvanejo fica ruimzinha porque o banheiro fica sujo, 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 de barro vermelho. Meus pés tá ficando cheio de rachadura. Minha bota tá suja porque tava faltando algo esses dias. Silvanejo ainda tá colocando em dia as roupas. Você passar 8 dias, 7 dias, né? Chegou água com no 8º dia que tava sem água. Sem lavar roupa, né, pessoal? Ó, pessoal, pé de melancia é bem aqui. Oh, meu Deus, Deus queira que tenha. Deus queira que tenha, Deus queira que tenha. Ó, pessoal, tem só uma pequenininha, ó. Tem só essa aqui, ó, que tá solta. Se tem uma melancia tão grande, ó, mas só tem essa pequenininha. Ó, aqui é o pé de melancia. Tem uma melancia tão grande aqui, pessoal, muito grande mesmo. Mas aí não tem mais. E eu acho que foi alguém que pegou. Ali tá uma casca de um, ó. Quem foi que pegou essas melancia? Quem será que pegou essas melancia? Mas não era só essa não. Aqui tinha outra casca aqui, mas essa aqui já faz tempo que tava aqui. Tinha... Eu contei 6 melancia aqui. Eu tirei uma e ficou outra. Quem foi que pegou essas melancia? É, já era minha fome. Deixa eu ver essa daqui. Ó, como é que essa aqui tá? Quente, quente, pegando fogo. É, tá verdinha. Tá verdinha, pessoal. Verdinha mesmo. Deixa eu só ver aqui. Tá quente, quente. Você vê, o sol tava bem aqui, ó. O sol tá... Deixa eu ver o gosto dela. Eu tô com uma fome mesmo, viu, pessoal? Sinceramente. É, tá verde. Tá verde, ó. Verde quente. Quer que não fosse escaldada. Ficar escaldada. Agora eu tô com muita fome, não tô com merenda. Faz tempo que eu tô aqui. Sozinho. É. É. Então, por esse ano, adeus, melancia de cavalo. Eu não como mais não, que não vai dar mais. Agora só no próximo ano, né? É. Tem não. Então, pessoal, não tem melancia. Não tem. Tem não melancia, não. É, acabou-se. Pronto, por esse ano. Melancia de cavalo não tem mais, não. É, vou pra casa, tá ficando de noite. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Vou ficar com fome mesmo, não tem melancia, não. Pronto, tchau, pessoal. O sol já tá se pondo ali, ó, na serra. Então eu vou-se embora. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.